Me chamo Rosana, sou mulher do Paulo, tenho 56 anos, há 26 eu moro na Fazenda Atalaia, no município de Amparo. Me chamo Paulo Rezende, tenho 56 anos, sou engenheiro agrônomo. A Fazenda Atalaia, que fica no município de Amparo, tem 160 anos de história. O queijo na nossa vida não foi nenhum projeto. Tudo isso que aconteceu e que está acontecendo com a gente, inicialmente foi por um acaso. Eu venho de uma família, eu sou filha de fazendeiro, meu pai sempre fez queijo na vida dele, e eu tinha essa relação muito forte com o queijo. E eu falei para o Paulo, olha, vamos fazer queijo desse leite, porque é uma forma que a gente tem de não perder o leite, né? E todos os queijos que eu fazia, eu conseguia vender, colocava no porta-mala do carro, colocava meus filhos no bebê conforto, saía na rua, batia de porta em porta, oferecia. E fomos conseguindo o mercado para todo aquele produto. Nós enxergamos a Fazenda hoje como um patrimônio nacional que conta muito da nossa história, e o que procuramos oferecer e sentimos que também o turista que vem até aqui, ou mesmo o amparense que vem até aqui, que também quer conhecer aqui, ele vem atrás de experiências. E é isso que nós tentamos oferecer cada vez mais. A nossa gastronomia, a gente fala sempre que é uma extensão da nossa mesa. A gente traz para os nossos clientes a experiência que a gente carrega da infância. A cozinheira que me ajuda a preparar os pratos, ela faz a polenta que a avó dela fazia, que a mãe dela fez e que hoje ela faz, que é a polenta que a gente fez para vocês. E é uma comida simples, mas é uma comida que nós conseguimos tudo que a gente consegue usar de ingredientes da fazenda, de matéria-prima da fazenda. Nós usamos tudo que é possível, e é uma comida que carrega, as pessoas quando comem falam, a comida de vocês é aquela comida que abraça a gente. Eu posso dizer que eu me encontrei na Fazenda Atalaia. Ela não era o meu sonho porque eu não conhecia, mas ela se tornou meu sonho porque eu senti isso, eu sinto isso no meu marido, que ele foi. Ele veio para cá a infância dele todo, ele foi muito bem cuidado aqui, ele foi muito bem recebido aqui, e ele tem essa coisa de querer devolver para a fazenda tudo aquilo que a fazenda proporcionou para a gente. E é uma coisa que nós fazemos com muito carinho, com muito amor. E hoje, cada vez mais, é um espaço onde nós esperamos poder tratar e ter as pessoas que passam por aqui, mas principalmente aqueles que, os colaboradores da fazenda, e aqueles que vêm nos visitar tenham também experiências carinhosas e inesquecíveis. Estar no Circuito das Águas e visitar o Circuito das Águas é, sem dúvida, ser bem recebido e ter experiências únicas. Nós temos, desde produção de flores maravilhosas, uma gastronomia inesquecível, acima de tudo, uma natureza esplêndida que Deus deixou aqui para nós. Isso é de graça para todos nós. Que vocês venham para o Circuito das Águas. Venham para Amparo. E venham para a Fazenda Atalaia.